Meu Sul TV apresenta Feicon 2016. Oferecimento Eletrojô, Braserve Peças e Serviços, Unividros e Alumínios, Eletriza Soluções Elétricas, Perfeto Fechaduras e Acessórios, Demai Materiais de Construção e Demai Casa e Construção, Centro das Piscinas, Cizenando Esquadrias, Trata Norte Madeiras Tratadas, NS Esquadrias, BS Marmoraria e Cerâmica Braço Nortense. Eu estou aqui com o Thiago Wittmann, gerente de marketing da Makita. O que que a Makita está trazendo para essa Feicon 2016? Na verdade, a Makita está mostrando para as pessoas que aquela ideia de que o futuro é bateria para daqui 20, 30 anos, não é um futuro tão distante assim. Na verdade, esse futuro da bateria é agora. E a gente está mostrando através do nosso 180 metros quadrados de stand que praticamente toda a ferramenta elétrica de cabo já pode ser também adquirida na versão bateria, onde a mesma bateria serve para todas as máquinas, inclusive o próprio robô que você acabou de mostrar aqui. Estamos aqui agora com o Guido Júnior, ele que é diretor comercial da Famosul, que é uma empresa de PM no Paraná, e ela é especializada em fabricar portas e prateleiras de alto padrão. Essa empresa, ela atende todo o Brasil e também trabalha com exportação. Bem, a Famosul é uma empresa com 43 anos de atuação no segmento da madeira. Nós atendemos hoje todo o território nacional, atendemos também alguns países com exportação e estamos lançando agora esse ano na feira, aí, além das portas, essa linha de prateleiras que nós temos aqui no stand. E qual é o diferencial das portas de alto padrão de vocês? Como que elas são fabricadas? Bem, as nossas portas, elas são portas de madeira, né? O grande diferencial dela está no acabamento. Nós estamos investindo, trouxemos para a Feicon agora esse ano, alguns revestimentos importados, revestimentos da Alemanha, que dão um toque especial, dão um diferencial no produto. Estamos aí há pouco mais de 7 anos no segmento das portas, mas a gente sempre está inovando, sempre buscando, né, novas tendências. Investindo muito em cores, né? A cor hoje está na moda, tons amarelo, azul, então a gente realmente tem apostado nesse nicho, né? Nesses acabamentos e a receptividade do público tem sido muito positiva. Você falou em tendências, aonde que a Famosul vai buscar essas tendências? A gente pesquisa bastante, né? Hoje a internet está aí para todo mundo, nós pesquisamos muito sites europeus, né? A Itália é tida hoje como uma grande lançadora de tendências, né? Tanto de estilos, padrões construtivos, como até mesmo alguns apliques, alguns diferenciais. Então a gente está sempre antenado, sempre buscando esse tipo, né, de informações no mercado. Olá, estou aqui na Xpeto conversando com Xavier, que é proprietário da empresa. E aí, Xavier, o que a Xpeto está trazendo para o povo de Santa Catarina, para o povo do Brasil, que é uma empresa que com certeza atende o Brasil inteiro? Esse ano nós viemos com 4 novos lançamentos que nós lançamos aqui na feira. Um foi o espeto recarregável, tá? Que ele é a bateria. O outro produto foi a churrasqueira desmontável, estilo pasta. E além disso, nós temos ainda também o suporte de churrasqueira, que é um produto novo. E um outro produto que a gente está vendendo muito já lá no sul também é o limpa-grelha, com todos os produtos com a nossa marca. Além disso, ainda nós temos também o acendedor de carvão, Xpeto. Então, na feira nós trouxemos praticamente 5 produtos novos. A gente já frequenta essa feira há mais de 6 anos. É uma feira muito interessante para os nossos produtos, que somos lá do sul, de Santa Catarina, e nós queremos vender para o Brasil inteiro. É esse o objetivo, na verdade. É isso aí. Então, você quer fazer uma carninha no final de semana, tem aquela preguiça ou é meio acomodado para virar um pouco o espeto? A Xpeto tem a solução ideal para você. xpeto.com.br